Fala galerinha do YouTube, quem tá falando aqui é o Pedro e hoje eu vou trazer um vídeo. Dessa vez aqui é um vídeo. E hoje galera, chegamos aos 100 inscritos, galera. Olha isso, galera, os 100 inscritos, mano. Bom, galera, é que a gente não vai trazer a série, no caso aqui vai ser em outro dia, certo? Que a gente vai fazer. Tá bom, eu só quero avisar, por causa que eu vou fazer aqui, que eu posso dizer, é que nós temos que, é que tem que chamar meu amigo no sábado, porque amanhã não vai ter aula, por causa que vai ser a Páscoa. Então, galera, feliz Páscoa pra vocês. E também, galera, que obrigado muito por ter se inscrever no canal. Aqui nós chegamos aos 100 inscritos, galera. Então, eu não vou ainda trazer a série, por causa que vai ser amanhã que eu vou trazer pra vocês. Eu prometo pra vocês que eu vou trazer. Então, galera, era só isso, galera, por ter me ajudado a chegar aos 100 inscritos, galera. Muito obrigado a vocês. Obrigado pela ajuda, por chegarmos aos 100 inscritos, galera. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e falou e tchau. Tarde a viver, fazendo justiça. Sei que essa agora é minha vida. Lutando é que a guerra se ganha.